ser dela. Deve ser aqui que ela vem buscar água. É, você vem buscar água aqui todo dia, né? Mas você anda com cuidado. Não fica muito tempo. É bom pra você. Menina esperta. Fica fora da rua. Só sai à noite. Com frenéticos por aí, mas é mais fácil de se esconder. Reapers do caralho, nenhum de vocês vai sair daqui vivo. Tô falando, eu vi uma menina, caralho. Se espalhem e procurem. Tem uma menina em algum lugar por aí. Quero vocês de olho. Entenderam? Beleza, vambora. Aqui! Rebaixa ele! Agora você já era! Ele não tem nada! Velar! Você precisa correr! Aqui! Não! Reapers do caralho, nenhum de vocês vai sair daqui vivo. Jesus.
Agora! Recuando. Segure ele, eu vou recuar. Abastecer. Ah, que isso? Mais munição. Segura! Ok. Escada, é isso aí. Anda. Só preciso colocar aqui. Beleza, menina. Onde se escondeu?
Não precisa ter medo. Eu não vou te machucar. Você tá sozinha? Tem mais alguém com você? Ah, cara. Ok. Esse é o seu quarto. Que legal. Essas coisas são suas? Não! Lisa. Beleza. Calma. Isso é meu! Eu ganhei na ginástica. Devia ter ficado em primeiro, mas a Miss King roubou. Lisa! Lisa, tá ouvindo os tiros lá fora? Aqui não é seguro. Então, se nós... na escola. Minha mãe ligou e disse pra voltar já pra casa e não parar. E eles iam estar aqui me esperando. Íamos fugir juntos e... eu cheguei e tinha um recado dizendo que eles foram com os homens e... eu não sabia o que fazer. Então eu me escondi. E... eu não sabia o que fazer. Tudo bem, tá legal, tá legal. Lisa, perto daqui tem um acampamento. E você precisa vir comigo até lá. Tem pessoas lá. Tem pessoas que eu conheço. Eu não vou mentir, é um acampamento que você vai ter que trabalhar pra comer. A vida não vai ser fácil, mas pelo menos você não vai morrer de fome. Não, minha mãe vai voltar pra me buscar. Beleza, ok, essa aqui é sua mãe. Você disse que ela não voltou pra casa, né? Então, ela pode estar no acampamento. Minha mãe está no acampamento? Ela está. Eu sei que ela está. Ok. Fica perto. Os homens armados. Eles ainda estão por aí. Não, não precisamos nos preocupar com eles. Quantas pessoas doentes? A gente não pode ficar as aqui. Recompensas. Isso aí.
acendendo. Sobe. Temos que ir. Eu não sei, não. Anda, menina. Temos que ir. Oh, ok. Aí, qual é o seu nome? Deacon. Meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não vai conversar muito, né? Meu pai é um caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Ágata. Geodos de Ágata? O quê? São pedras, mas quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belknap, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Eu não sei, moça. Tem alguém no túnel. O quê? Escuta aqui, os tiros que você ouviu eram homens muito malvados. Entendeu? Sim. Fica aqui, procura um lugar pra se esconder. Não sai até eu te chamar, ok? Tá, ok. Beleza, seus filhos. Tá. Isso, pra cima dele! Ah, ele atirou em mim! Eles caíram! Eles caíram! Não vai correr, é? Ele não vai se mexer! Pega ele! Temos que recuar! Lisa! Menina! Pode sair, tá seguro! Anda, pode subir. Você tá bem? Sim, sim. Eu acho que quero ir pra casa. Não, o acampamento. Você vai ficar segura lá, você vai ver. Ai, ok. Eu vou te fazer uma pergunta, Lisa, e preciso que você pense bastante. Algum dos seus vizinhos, eles tinham alguma arma, sabe? Tipo, pistolas, rifles, coisas do tipo? Não. Uns homens vieram e levaram tudo.
Homens? Eram parecidos com os homens do túnel ou usavam uniformes, tipo o exército? Tipo o exército. Mas eles estavam bem sujos e tinham umas bandeiras que fizeram sozinhos. Melissa do condado de Deschutes, eu acho. Não lembro. Tinha mais alguém com eles? Mulheres? Crianças? Eu não lembro. Ok. O Tommy deve lembrar. Tommy? Tommy Strickland. Meu melhor amigo. Mas ele foi embora. Foi se esconder com o pai dele. Se esconder ou não? O pai dele construiu um abrigo nuclear e colocou um monte de coisas lá. Mapas, comida, água, armas. Sabe, essas coisas. Ok, ok. Você sabe onde fica? Não. Eles queriam que eu fosse com eles. Mas eu sabia que minha mãe e meu pai iam voltar. Tá vindo alguém. Beleza, é aqui. Chegamos. Calma, então, tá, fica comigo. Abre aí. Ok. Ora, o que temos aqui? Senhora Tuck? Oh, meu Deus. Lisa, querida. Ah, tudo bem. Tá segura agora. Mamãe e papai, todos ficaram doentes. Eu não sabia o que fazer. Vieram os homens, as pessoas ficaram doentes. Tudo bem. Está segura. Que milagre. Um grande milagre. Você era minha vizinha, não é, Lisa? Eu morava na mesma quadra. Conhecia os pais dela. Eles estão aqui, senhora Tucker? Meu anjo, você sabe a resposta. Não. Não estão. Vamos entrar. Precisa se limpar. Comer alguma coisa e vou achar um lugar para você. Levem ela. Arranjem comida. Procure o Alkai. Vou atualizar seus créditos à noite. Ei, olha só, ela já passou por muita coisa, então... Deixe que me preocupe com ela. Não, me escuta, ok? Sério, não a trate como você trata todo mundo. Não me diga como cuidar do meu acampamento. Quer morar aqui, nos ajudar a organizar o lugar? Aí talvez você possa opinar. Não comece a amolecer, Dick. Posso ajudar? Deacon, como você tá? Precisa de alguma que coisa? Que tal a vida de campista, ok? Sempre na mesma? Você vai gostar dessa arma. Essa aqui é uma boa arma. Com essa, você vai ficar bem seguro. Boa arma. Vai te ajudar lá na merda. Isso aqui vai ser uma mão na roda. Me procura se precisar de alguma coisa. Te vejo por aí, Dick.
E aí, Deacon, certo? Zane. Um dia isso aqui vai acabar, tá ligado? É sempre bom te ver, Dick. Veio buscar sua moto, né? Deixa eu abrir o portão. Disse Metolius Springs. Metolius Springs, sim, sim. Eu sei onde fica. E aí, Boozer? Tá aí? Tô, Dick. Acabei de dar sorte. Esse rádio da Nero vai servir pra alguma coisa. Eu sei onde eles vão amanhã. Peraí, você disse que não dava pra peitar os caras. Não dá, mas com um pouco de sorte eu posso chegar até o helicóptero dele sem ninguém me ver. Manda ver, irmão. Esquece o que o Jack sempre dizia. Nunca rode mais rápido do que o seu anjo da guarda consegue voar. Como eu disse, o Jack falava muita merda. Desligo. Jake, aqui é a Tucker. Você tá aí? Tuck, sim, tô aqui. Pelo jeito, você tem outro trabalho pra mim, então... Ok, eu passo aí. Desligo. Deacon, aqui é Ida Tucker. O Alkai pediu pra dizer que o acampamento está agradecido por tudo que você está fazendo. Precisamos de toda a ajuda que aparecer. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Na época da Revolução Americana, quando a gente estava lutando pela liberdade, conquistamos o incrível direito de ter e portar armas. Um direito que usamos para nos proteger. Proteger nossas famílias e nossos bens. Quer dizer, até que o governo federal ficou com medo das pessoas que jurou proteger. Com o passar dos anos, eles tiraram de nós todos os direitos de nos armar, usando os tiroteios em massa como desculpa para eliminar os direitos divinos de todos nós, cidadãos americanos. Controle de armas. Lá se foi a segunda emenda, senhoras e senhores. Deixa eu perguntar. Quando rolou tudo isso aqui, se todos os americanos tivessem um berro, acham que teria dado uma merda tão grande? Nem a pau. Mas era isso que o governo queria. Desarmar a população era só o primeiro passo para acabar com todos nós. Então, quem se beneficiou de todas aquelas leis do desarmamento? Com certeza não fomos nós, os contribuintes americanos. Um dia, se a gente se livrar dessa, quero fazer uma pesquisa. Aposto que quem sobreviveu foram as pessoas que tinham armas. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Ok, Cope, dessa vez você me pegou. Eu quero todas as armas que caírem na minha mão. E ninguém vai tirar elas de mim. Oi. Sou eu de novo. O Boozer disse que eu preciso parar de vir aqui. Ele fica me perguntando do que adianta e... Eu acho que ele tá certo. Sei lá. Ele se machucou feio esses dias. A gente deu de cara com os Reapers que torraram o braço dele e ficou bem feio. Eu invadi uma daquelas... Como é que se chama? As unidades médicas móveis. E arranjei uns curativos pra ele. E eu espero que seja o bastante, sabe? Mas... No Boozer, ele diz que tá bem, mas eu acho que não. Pra mim, parece que ele tá na merda. O lance é... Que a culpa foi minha. Eu arrisquei a vida dele. Por uma peça de moto. Uma porra de peça de moto. E nem adiantou, o filho da puta do Copeland desmanchou a moto do mesmo jeito. Levei um ano pra montar aquela moto. Você ia gostar dela. Não é tão boa quanto aquela que te ensinei a andar, mas ela dava conta do recado. Você lembra daquele tanque que você pintou pra mim?
Então, era a única coisa que sobrou da moto velha. E agora, também se foi. Assim que eu montar ela de novo, minha moto, no caso, e o Boozer estiver melhor, a gente vai rodar pro norte. Começar do zero. Sabe, tem muitas lembranças aqui. Demais. Enfim, eu acho que eu só queria te dizer que... talvez eu não volte mais pra te ver. É isso. Tá legal. Abrindo o portal. Você não parece nada... É, você anda aparecendo bastante. Tá com pouco combustível. Legal, precisa de algo mais? Ficar sem combustível na merda não é uma boa, pode crer. Vou estar aqui. Beleza, até mais, Dick. Foi interessante. Ok. Ah.
Então, você quer aprender a caçar, é isso? Eu sei como usar uma arma. É um rifle, não uma arma. Eu já fui um militar, Cope. Não vem com esse papinho de boina verde. Matar um cervo não é igual matar uma pessoa ou um frenético. O melhor jeito de caçar um animal é rastreando. É preciso se concentrar e ver o que a natureza está dizendo. Se você olhar bem, vai ver os sinais. Bom, então tá. Presta atenção. Tá vendo essa pilha de cocô de cervo? Tá fresco. Sim, tô vendo. Eles seguem por aqui. Sim, eu tô vendo. Bom, vamos nessa então. Rápido, teu cervo tá ali. Tô vendo. Então, usa o meu rifle. Se você foi da 10ª Divisão de Montanha, sabe usar uma mira telescópica. Cope, eu sei usar a mira telescópica. Calma, calma. Pode deixar. Foi ele. Belo tiro. Ah, caralho, não foi um tiro letal, ele escapou. Não, não, tudo bem. Você feriu ele. Ele vai morrer logo. Só precisamos rastrear. Ok. Tá vendo as manchas de sangue? Olha bem. Sim, tô vendo. Então segue elas. É pra já. Sair mais devagar. Tá perdendo muito sangue. A gente deve encontrar a carcaça a qualquer momento. Ok. Você sabe limpar um animal? Sim. Olha, Cope, eu saía com o Boozer pra caçar antes. Ele ia caçar cervos com o velho dele. E sim, ele me mostrou como limpar um cervo. Bom, digamos sem ofensa ao Boozer, mas... você tem muito a aprender. Tá desperdiçando muita carne aí. No geral, nada mal para um iniciante. Tá bom, valeu. Agora, eu quero meu rifle de volta. Tá aqui, valeu. Como eu disse, Dick, a gente tá precisando de carne no acampamento. Ainda tem gente tentando se recuperar do ataque dos Reapers. Ok, Cope, tá. Vou tentar lembrar disso. Eu abro o portão. Como é que tá a busca? Eu tô bem, caralho. E aí, Jake? Estamos com poucos suprimentos. Uma carne de caça viria bem se tiver um tempinho. Ah, merda. Ok. É, acho que faz um tempinho que eu não caço. Eu vou ver se consigo arranjar uma carne por aí. Você lembra o que tem que fazer? Pois é, eu peguei umas dicas pouco. Dá pra acreditar? Caralho, eu não creio. Até mais, Boozer. Carne valesca. Acho que é o suficiente. Ok, só preciso levar isso aqui pro mundo. Esta é a rádio Oregon Livre.
A verdade vai te libertar. Eu cresci no mato dessa área. Meu avô me ensinou tudo sobre caça. É engraçado como isso continua igual no mundo que ele nunca iria imaginar. Eu construí minha primeira casa na árvore para caçar cervos. Ficar mais alto do que o alvo ajuda a mirar e te mantém a salvo. Na época, cacei meu primeiro cervo de cima. Hoje, o acampamento fica nas árvores. Se você quer sobreviver, pode contribuir. A gente cuida de você. Meu avô também me ensinou. Para caçar cervos, às vezes você precisa fazer uma emboscada. Se esconder onde eles precisam ir, como um riacho. Hoje, você pode ser tanto caça quanto caçador. Então é bom ficar de olhos bem abertos quando tiver que ir nos lugares obrigatórios. Mas meu avô sempre dizia que o jeito mais fácil de arranjar comida era montar uma armadilha. Colocar um laço em uma árvore e você acharia o jantar da próxima vez que passasse ali. Mas cuidado. Uma cobra decapitada pode morder. Especialmente se não estiver bem morta. Meu avô iria viver mais do que todo mundo aqui. Isso eu sei. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Ah, que maravilha, Cope. Então você e seu vovô botavam armadilhas e você e seu papai colocavam trilhas de sal. É, muito justo, né? Mas acho que essa merda não importa mais. Olha só quem apareceu. Caralho, foi mal. Não queria ficar tanto tempo fora. Hoje a noite vai esfriar. Pois é, já tô sentindo. Eu só vou dormir um pouquinho. Beleza, ok. Vamos nessa. E aí, Boozman, eu trouxe carne. Deve durar um bom tempo. E aí, Dick? Valeu, cara. Eu não tô com fome agora. Eu salgo a carne daqui a pouco. Mas que merda!
ficar aqui. Estamos só começando, então se acalma, ok? Agora me deixa trabalhar. O Brian, tem que ser aqui. Sargento, podemos fazer uma parada no programado no caminho de volta? Tem umas armadilhas de amostras que eu quero conferir. Aí, doutor, quanto tempo até terminar o trabalho? Não sou. Já disse isso mil vezes. Foi mal, Brian. Quanto tempo vamos ficar? Tempo. Acho que tem alguma coisa na chegada. Vamos ver. Não deve ser nada. Carniça recente, talvez. Ok, doutor. Tenente. Só não vai virar carniça também. Só animais podem virar carniça, soldado, não pessoas. Vocês verificaram o perímetro, né? Sim, tá tudo bem. Tem alguma coisa ali. Observação de campo 2006. Na aproximação da zona de pouso, observei um grande enxame de insetos, provavelmente tabanos atratos ou diptera, em uma clareira bem distante do nosso alvo designado. Dessa distância, não pude discernir o que atraiu os insetos, mas pelo tamanho do enxame, há indícios de carniça recente. Acho que deve ser por aqui. Droga, cadê? Parado. Você está entrando numa área em quarentena. Calma aí. Podemos ser amigos ou não? Seu babaca desgraçado. Pelo menos você não foi devorado pelos frenéticos. Se você vivesse mais umas semanas, talvez virasse um deles. O que você acha disso? O que? Ah. O que você quer? Fica longe. Eu só quero conversar. Protocolo Nero 2-7 afirma que ao realizar operações em zonas de quarentena, se encontrar um civil... Porra! Civil! É proibido fazer contato. É mesmo. Então, pra mim, isso pareceu... Pareceu um contato. Sim. Pareceu. Você tá vivo? Sim. Estou... Como? Como você sobreviveu, Brian? Eu não entendi. Ok. Você tava lá, aquela noite, em Farwell. Outra noite, no campo de refugiados, os helicópteros estavam em chamas. Todos estavam mortos, foram dizimados, rasgados em pedacinhos. Escuta aqui, podemos fazer isso do jeito fácil ou difícil? Do jeito fácil, conversamos um pouco, você me diz o que eu preciso saber e depois você volta a cavocar a merda de frenéticos, ou seja lá o que tá fazendo aqui. Do jeito difícil, eu arrebento a sua roupa de astronauta e vamos ver o que os seus amigos vão pensar sobre você ter respirado esse ar contaminado. Como é que vai ser, hein, O'Brien? Sim. Ok. Ok.
Lembra do telhado da cervejaria velha? Eu coloquei uma mulher ferida no seu helicóptero. Sim. Eu lembro, ferimento de faca. Ela tinha um corte feio. Eu fui até o campo de refugiados para onde você disse que estava levando ela. Todos estavam mortos. Eu vou perguntar de novo. Como você sobreviveu? Nós não fomos para lá. Fomos mandados para o sul, para outro campo. Como você disse, o campo de Belknap foi invadido, então... Nos mandaram para o sul, para um campo perto de Silver Lake. Tinha sobreviventes? Agora? Não sei, Eu fui transferido para a unidade de pesquisa. Ela sobreviveu. Espera. Eu posso descobrir, eu posso olhar, Você tem um rádio nosso. É assim que... Eu não posso prometer nada, mas... Eu vou olhar. Aham, eu vou com você. Não, vamos. Você não pode. Por favor, não. Não conhece eles. Vou atirar em você. Meto bala em você antes. O Tissi vai me matar, então me mata logo, tá? Eu fiz o meu trabalho. Essa mulher, a tua esposa. Coloquei ela no oxigênio, no soro. Mantive ela viva. Arranjei uma bela encrenca por isso. Ela teve uma infecção, não ia sobreviver. Coloquei ela numa unidade médica. Eu salvei ela. O Brian, volte à zona de pouso. Eu tenho que ir. Por favor, você tem que sumir daqui. Você não conhece esses caras. Não sabe do que são capazes. Se eu não tiver notícias, não me importa quanto tempo levar, eu vou te encontrar. E eu vou fazer bem mais do que quebrar uma antena. Sinto muito pela sua esposa. Mas não é o único que perdeu alguém aquela noite. Salvou a vida dela. Ela pode estar... Ela pode... Não. Mas o O'Brien está vivo. Se ele está, então talvez... Jake, você está aí? Boozman, esses dias eu te perguntei se você lembrava daquele babaca da Nero, do O'Brien. Ah, eu sei, Jake. Tá tudo, sei lá, meio confuso. Tá bom, ok. Dá uma descansada, Boozman. Eu te conto mais tarde. Quando a gente vai embora daqui, Jake? Logo, Boozer. Logo. Olha, assim que seu braço estiver melhor, a gente vai se mandar daqui. Tá bom, Jake. Fui atingida! Okay. Fui atingida! Jake, tá com o rádio ligado? Eu tava com o tempo livre, fiz umas paradas pra você. Tem alguma coisa errada? Ah, Boozman, sim. Eu sempre preciso de mais coisas. Valeu, irmão. Desligo. O que foi isso? Caralho! Pegaram eles! Ouvi alguma coisa. O que foi isso? O'Brien. Você tá aí, O'Brien? Seu filho da puta, é melhor entrar em contato, tá ouvindo? O'Brien, eu sei que você tá nesse canal, caralho. É melhor você responder, ou eu vou te achar, tá entendendo? Ah, caralho, qual é? O'Brien, responde. Dia que você tá aí? Você achou o helicóptero? Era o mesmo cara que a gente viu no telhado aquela noite, né? Ah, sim. Não. Sim, era ele. Ele lembrava da gente, da Sarah? O que aconteceu? Eu não sei. Eles foram mandados pro sul. Ele lembrava dela, mas ele não sabe o que aconteceu com ela. Peraí. Você acha que ela ainda tá viva?
O quê? Não. Tipo, não. Agora, olha, eu não sou idiota, Boozer. Eu só quero descobrir, sabe, o que aconteceu com... Abre fogo! Onde ela morreu? Segura ele, eu vou recuar! Agora você vai ter que... Estava dizendo alguma coisa. Olha, talvez você finalmente consiga, sei lá, ficar em paz. Eu não preciso ficar em paz, Jesus, Boozer. Eu tenho que ir, beleza? Desligo. Eu conheço ele. Deixa entrar. Aí apareceu um vagabundo e largou um botão de orelha de frenético. Tinha tudo. Digo!
Como você tá, garota? Não me deixam ir embora. Por que você quer ir embora? Aqui é seguro. Eu tenho que trabalhar. Ok. Ok. O que você quer? Dick, preciso que você vá atrás de alguém. Ir atrás de alguém? O que aconteceu? Logo depois que você trouxe aquela menina Lisa, o Larsen trouxe outra. O nome dela é Rose Allen. Uma coisinha frágil. Nós pensamos que ela daria conta do trabalho e ajudaria a aprontar o canal de irrigação. Ok. E daí? Ela sumiu. Saiu em busca de suprimentos com o Alkai e mais um pessoal até aquele campo de refugiados abandonado da Nero. Sabe, eu acho que você já esteve lá. Então, bom, eu sei qual é. Mas que acha merda. Ela, Dick. Volta ao Tem trabalho. Um bando de vagabundos e maltrapilhos Anda, que foram trabalhar. Vistos por lá. Se eles acharem não, ela vai. Primeiro... Tá bom, ok. Eu vou ver o que dá pra fazer. Beleza. Merda, para! Deixa eu ver. Bora. Só um segundo. Vou abrir o portão. Sei, John, chamando Salome Hot Springs. Tuck, você tá aí? Sim, Dick, tô aqui. Aí, tô no lugar onde viram a menina pela última vez e...
Parece que eles foram atacados por um bando. Se ela tava aqui... Ah, caralho, frenéticos. Mais uma recompensa. Tem algum lugar por aqui, né? Um dos acampamentos deve querer isso. Ah, Jesus, parece que o bando acabou com eles. Coitados. Rose? Rose Allen, né? Não, não! Oh, eu não vou te machucar, viu? Eu não tô com esses putos. Não, não! Caralho, eu vim ajudar. A Tucker me mandou. Calma, calma. Eu disse que eu vim aqui pra ajudar. Não! Você tá com ela, do acampamento de trabalho. Não, não, eu tô com a Tucker. Eu faço trabalhos pra ela, isso. Eles me fazem passar fome. Eu não segui as ordens. Então eles não me davam comida. Quer dizer, é um acampamento de trabalho. Todo mundo tem que trabalhar. Eu não sou escrava. Eu não vou voltar. Tá me ouvindo? Prefiro morrer aqui. Ok, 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 caralho. Anda logo. Ser útil.
você perdeu. Tucker. Tucker. Deacon St. John chamando. Deacon St. John chamando Ada Tucker. Dick, você achou ela? Sim, sim, Tuck. Eu achei. Sim, sim, Tuck. Eu achei ela. E ela tá voltando aí. Espera aí. Você deixou ela ir embora? Sozinha? Bom, ela pegou uma moto dos maltrapilhos. Ela disse que sabia achar o caminho de volta, mas ela não queria a minha ajuda. Ah, puta que pariu, Dick. Devia ter trazido ela de volta. Ué, por quê, Doug? Hã? Algum problema? Algum motivo pra ela não querer voltar? Não. Não, claro que não. É que uma menina igual a Rose... Ela não faz a menor ideia do que rola por aí. Bom, sei lá, Tuck. Talvez ela saiba. Desligo. Dick, graças a Deus. Precisa ir atrás dele agora. Eles vão fugir. E atrás de quem, Tuck? Mais devagar. É o Barata. O Barata. Você conhece ele. Ele rodava com o Leon e a Álvares, mas eu confiei nele. Você não devia ter confiado. Não. Ele pegou o resto das drogas e foi pro norte. Meus rapazes perderam o rastro dele perto de Marion Forks. Vou ver se consigo achar o rastro dele. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. A Terra é um presente para todos nós. Para usarmos como quisermos. Para sustentar a nós e a nossas famílias. Não sou eu quem está dizendo isso. Foi o Senhor que nos deu o domínio sobre ela. Mas isso não bastava para alguns homens. Eles queriam mais. Quando faltou combustível, eles aumentaram os preços para consolidarem o poder em suas mãos. Então nós tentamos construir represas hidrelétricas. Mas a preciosa pesca do salmão era mais importante para eles do que o aquecimento das nossas casas. Queríamos cortar algumas árvores para construir casas. Mas uns ninhos de coruja pintada eram mais importantes do que a indústria madeireira. Agora que o governo se escondeu, vamos dizer que eliminamos os intermediários. Ninguém pode nos impedir de tomar o que é nosso por direito. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. O lance, Cope, é que o preço da gasolina caiu recentemente. Caiu muito. O único problema é que você precisa achar. E até onde eu sei, tem vários babacas por aí querendo pegar o que é nosso por direito.
fodidos, caralho. O que foi? Estão querendo me pegar? Porra! Eu devia ver se tem combustível. Filho da puta! Tava precisando. Pronto. É pra lá. É isso. O que temos aqui? Ah, ainda consigo. Hacker, eu achei ele. Parece que ele tava esperando alguém. Dick, não deixe ele escapar. Eu quero ele vivo. Mas que merda, Tucker! Vivo? Sumiram mais umas paradas. Preciso que ele diga onde escondeu. Ok, cara. Beleza, vou ver o que dá pra fazer. Tá, anda logo, barata. Onde é que você tá indo? Vem! Ainda tô aqui atrás, ô filho da puta! Tá, beleza. Vamos resolver do jeito difícil. Escapar!
peguei, filho da puta! E aí, barata, como é que você tá, parceiro? Viu? Eu disse que não ia te matar. Dick, não. Não, não, eu não fiz nada. Não, não foi isso que a Tucker disse. Acho que quando o Leon e a Álvares fugiram com as drogas do acampamento, esqueceram de te avisar, foi isso? Dick, não! Não, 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 me ajuda a entender. O que você tá pensando, cara? Eu quero entender. Você pegou o que sobrou enquanto a velha não tava olhando? Dick, não tem nada aqui comigo, tá legal? Pode me revistar. Não, valeu, não é meu trabalho. Vou deixar isso com o Alkai. Aí, Tuck, eu peguei Dick, ele. Não anota me deixa as coordenadas aqui. E diz pro Alkai mandar o pessoal. Eu sei o que você pessoal. Fez com o Leon, ok, Dick? Eu... Cara, ele por tá favor, anda, por favor. Ele está com as drogas. Dick, não, ele por tá favor, a gente rodava mas juntos, que lembra? Eu assim, e você, é a gente era amigo. Se apressar e tirar a bunda da cadeira. Desligo. Ai, por favor, por favor. Aí, eu aí. Não quero morrer. Não, não me larga aqui. Pergunta bizarra. Qual é, cara? Me solta. Vai se fuder. Vai a merda. Pra quê, caralho? Aquela menina que eu resgatei, eu tô tentando achar um jeito dela se animar. Ela mencionou que tinha um... Merda, tenta a loja de presentes na cratera de Galné. Sei lá, talvez em Marion Fox. Tá bom, ok, valeu. Isso, por favor! Caralho!
deixa eu te tirar daí. Você vai morrer aqui fora. Eu sei onde tem um acampamento seguro. O quê? Acampamento? Tem um acampamento? Onde? Onde? Me mostra. Eu vou. Lago Bispo, Mark Copeland. Lá é seguro. Ah, cara, valeu. Valeu, valeu. Eu já era. Puta que pariu. Eu já tava morto, tá ligado? Obrigado, cara. Eu não sei nem como agradecer. Obrigado. Diz pra eles que foi o Dico. Eles sabem. Não, só continua correndo e fica longe da estrada. Aí, eu conheço ele. Abre aí. E aí, Dico, certo? Tem gasolina aqui se precisar. Um dia isso aqui vai acabar, tá ligado? Beleza. Valeu por passar aqui. Lisa, eu... Vai embora. Trouxe uma coisa. Uau, que lindo. Você me leva junto? Me leva pra Marion Forks. Olha, eu não posso porque não é seguro. Eu tenho que ir dormir. Eles nos acordam cedo pra trabalhar. Deacon!
St. John. Copland, chamando Dico, St. John. Temos um trabalho pra você. E aí, Copland? Ok. Beleza, eu passo aí quando der. Desligo. Eu devia completar o tanque. Beleza.